Tudo bem? Meu nome é Frederico, sou publicitário e professor de marketing digital. Por trabalhar bastante com Facebook, muita gente me pergunta como se pode tirar o máximo de proveito dessa ferramenta. Com o decorrer do tempo, eu percebi que se você usa os padrões oficiais do Facebook e tem arte de alto impacto, você consegue trazer esse resultado. Por isso, eu separei um exercício que a gente faz dentro de sala de aula, dentro do nosso curso de Facebook Marketing e dentro do nosso curso de Marketing Digital, para que você possa entender e tirar o máximo de proveito dessa ferramenta. Vamos lá? Eu estou dentro da página Facebook Ads Guide e eu escolhi a opção Envolvimento com a publicação. Qual que é o objetivo do envolvimento para comunicação? É você conseguir o maior engajamento possível dentro da sua timeline. E o que acontece? Ele separou a envolvimento para publicação. Ele tem algumas características. Você pode fazer com foto, com vídeo, com texto do Facebook, o Canvas ou o Instagram. Nesse tutorial, eu vou criar com a foto do Facebook. O que eu quero que você perceba? Que eu não estou entregando um guia de imagens do Facebook. Eu estou te disponibilizando a maneira que você vai na fonte para conseguir alcançar o máximo possível de qualidade e engajamento dentro dos seus anúncios. Então, primeira coisa, eu vou dar uma conferida nas dimensões do Facebook, que ele indica para essa característica, que é 1.200 por 900. Eu vou anotar essa medida aqui, 1.200 por 900, e vou abrir o meu arquivo Photoshop e vou criar um documento de 1.200 de largura por 900 de largura. Então, observa o seguinte: o que que eu fiz? Um processo bem simples: botão direito, File New, e vou colocar aqui 1.200 por 900. Eu transcrevi as dimensões. Eu coloquei da mesma maneira que no A4, eu coloco uma largura e uma altura. Mandei criar, tá? Eu tenho aqui no meu Photoshop algumas informações, tá? Esse é o tamanho da minha imagem que foi criada, tá? E ele está na visualização de 100%, que é essa guia aqui. O que que isso significa? Que o tamanho que está aqui é o tamanho que vai ser mostrado quando a pessoa clicar e abrir o pop-up dentro do Facebook. Então, esse é o padrão que vai ser trabalhado, tá? Eu vou entrar agora dentro do Google e vou colocar uma palavra-chave que é Steve Jobs Arte. Vou colocar na guia Imagens e vou selecionar uma imagem para fazer a minha composição, a minha peça de relacionamento. Eu cliquei nele, no Steve Jobs, vou apertar o botão direito e vou copiar essa imagem. Depois de copiada a imagem, eu vou voltar no Photoshop, eu estou apertando o Alt Tab, e vou dar um Ctrl V. O que que eu fiz? Eu trouxe a minha peça para cá. Eu trouxe a minha foto para a folha de papel. Eu tenho um Tzinho aqui, não sei como que ele veio aqui, eu vou apagar. O que que acontece? Eu vou clicar duas vezes aqui, tá? Nesse item, como se fosse abrir um programa em cima do texto, só para renomear. Steve Jobs Arte. Vou dar um Ctrl T, eu vou diminuir um pouquinho. E agora, dentro desse padrão, fazer o seguinte: eu vou criar o meu texto, vou pegar a ferramenta de texto, eu cliquei aqui e vou escolher uma fonte, eu vou chamar a Bebas New Regular. Se você não tem ela, eu vou mostrar um site de fontes que você pode instalar. Bebas, aliás, vou escrever o todos. Seja paciente. Ctrl A. Vou colocar mais ou menos 45, 50 de fonte. Vou pegar Move Tool, que é essa ferramenta de movimento, e vou apertar o Alt. O que acontece, gente? O Alt, ele duplica o layer. Você pode apertar o Alt com a Move Tool e arrastar apertando o Shift, que ele vai em linha reta. Ou você pode apertar o botão direito
Duplicate Layer, qualquer um dos dois. Apertei o Shift para manter em linha reta. Impérios não são construídos. Alt e Shift, eu estou colocando de novo. Apertei, selecionei a ferramenta de texto e vou colocar em um dia. Essa é a mensagem para quem quer chegar rápido, né? Tem muita gente que quer chegar muito rápido, que é atropelar, que é cortar alguns processos que são difíceis de serem cortados. Não que a pressa não seja uma coisa importante, tá? Mas eu acho que é importante ética, eu acho que é importante o relacionamento e outros valores que você tem que trazer junto, claro, com a peça, com a pressa, porque é interessante você ter objetivo, essa é a mensagem, tá? Então, Steve Jobs Art, eu vou desenhar um retângulo aqui, eu vou desenhando um retângulo aqui, ó, do tamanho dessa largura aqui. Estou colocando aqui o maior, eu vou colocar ele preto mesmo, porque aqui eu vou clicar duas vezes, como se fosse abrir um programa. Eu vou colocar aqui primeiro esse aqui, seja paciente, eu olhei o texto, tá? Eu cliquei duas vezes, como se fosse abrir um programa. E agora eu vou pegar a Move Tool novamente. Eu estou com o meu retângulo aqui, ó, que é esse retângulo. Esse olhinho, ele dá visibilidade no layer. Vou pegar a Move Tool e vou apertar o Alt e o Shift. Porque o Alt ele duplica e o Shift ele mantém em linha reta. A mesma coisa, eu cliquei duas vezes como se fosse abrir um programa e vou colocar. Eu cliquei duas vezes, eu peguei a ferramenta T, cliquei duas vezes como se fosse abrir um programa, então cliquei duas vezes rapidamente, selecionei o texto, cliquei na cor e seleciono a cor que eu quero. Estou colocando no caso aqui branco. Cliquei aqui, ó, duas vezes como se fosse abrir um programa rapidamente, cliquei na cor e selecionei o branco. Aceito. Agora o que que eu vou fazer? Vou pegar a Move Tool. Um dia eu estou pegando o cursor do teclado. Estou diminuindo. Aqui, ó. Impérios não são construídos. E agora eu vou pegar os retângulos, ó. Esse é o retângulo de cima. Como que eu sei? Olhinha. Ctrl T, que é o menu Edit, Free Transform. E aqui eu diminuo. Esse segundo eu dou um Ctrl T, eu aumento. Ctrl T, eu diminuo, tá? Gente, já vimos como que a gente pode aproveitar os padrões do Facebook para conseguir fazer um layout profissional. A peça já está praticamente pronta e vamos para alguns ajustes. Eu vou falar de mancha gráfica, eu vou falar de rega dos textos e como você pode melhorar através do design a sua composição. Vamos lá. Eu vou clicar aqui e vou colocar aqui, ó, Steve. Opa. Cliquei na tela, Steve Jobs. Ctrl A. O que o Ctrl A faz? Ele dá um Select All. Cliquei no preto e vou colocar uma fonte que eu gosto muito, que é a Hipster. Eu vou colocar essas fontes, tá? Em downloads para vocês. S. No link, tá? Do post. Então, tem que separar essas fontes. Vou colocar os links para vocês direto das páginas. Steve Jobs. Primeiro, eu vou puxar uma coisinha que o pessoal chama de regra dos terços aqui, tá? O Photoshop padrão tem essa ferramenta que é o Custom Shape Tool e ele tem uma guia aqui, ó, de quatro. Isso aqui é aquela guia que tem na máquina fotográfica. Eu só vou fechar aqui rapidamente. Então, eu vou colocar alguns elementos para ficar mais interessante isso aqui. Então, o meu personagem, ele está num dos grandes pontos de valor, tá? Eu tô mexendo um pouquinho mais. Esses quatro pontos são os pontos importantes. Essa regra dos textos tem na tipografia, então eu coloquei ele num ponto de valor e o meu texto também está no meu ponto de valor. Claro que não precisa ser isso na regra, perfeitinho, mas você vê que ele está no centro de atenção. Outra coisa que eu tenho aqui que não está ideal, mas que eu vou ajustar agora,
que chama uma mancha gráfica, que é uma borda, como se fosse uma borda de caderno, e você pode fazer, que é uma borda como se fosse assim, ó, uma borda. Se você tem uma medida, aqui eu vou colocar 100 pixels, vou colocar aqui 100 pixels, eu vou pegar Move Tool, vou colocar 100 pixels para cá, 100 pixels para cá, ó. Opa, aumentei um pouco. E vou colocar aqui, ó, mesma coisa. Então, o que que eu estou querendo falar para vocês? Que eu não fiz com precisão aqui, não, mas vai ficar mensagem e vai dar para entender. Então, a mesma distância que eu tenho aqui, tá? Eu tenho que criar uma borda que eu possa centralizar. E o que que eu faria de ajuste nessa arte? Eu só jogo um pouquinho para cá, ó. Então, o que que a gente tem? Uma mancha gráfica, tá dentro das regras dos textos. O mais interessante. E o mais interessante que a gente tem que ter, o design pode estar bem feito, as cores podem estar bem feitas, por quê? Porque eles têm o objetivo de chamar a atenção. Mas nesse caso, como a arte é envolvimento com a publicação, ela tem que envolver. O legal dela é a pessoa estar navegando, olha a arte e fala, poxa, que legal, isso está agregando. Claro, isso me transforma, isso me leva, nesse caso aqui, a ficar motivado. Entendeu? Que é a ideia dos posts de relacionamento, de você contar uma história, de você envolver o seu cliente dentro da sua página do Facebook, dentro da sua página, dentro do seu blog, dentro da sua comunicação integrada. Eu espero que vocês tenham entendido como que você pode usar o Facebook junto com a parte de arte e comunicação de uma mensagem bem feita e aproveitar no seu negócio. Até a próxima, gente!